Sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Empreende Vestcast. Hoje o papo por aqui vai ser sobre investimento. E eu estou aqui com meu colega, nosso gerente da operação de consórcios, Ariel. Seja bem-vindo, Ariel. Muito obrigado, Luciano. A todos, sejam muito bem-vindos. Então vamos lá. Hoje acho que é um dia bem propício para a gente falar de investimento, né, Ariel? Até porque... A gente está aí super feliz com o resultado que a gente teve. A gente teve o final né, do, do, do mês de venda da nossa administradora. Foi ontem. A gente teve o nosso recorde de venda do ano, né? De 2023 até agora. Qual foi o valor que a gente atingiu, Ariel? Nosso melhor número até agora foram 16 milhões e 400 mil reais pagos. Muito legal. Pagos, quando a gente está falando de pagos, a gente está falando do cliente que já pagou a primeira parcela, correto? Exatamente, que fez a adesão e confirmou o pagamento. Muito legal. Bom, e dentro desse número, né, um número é, bem é, pulsante, né, um número legal para a gente estar tá falando, é, a maioria, né, dos nossos clientes, né, a gente fala que é, nossos investidores, eles são justamente nesse, nessa, nesse propósito, né, ganhar dinheiro, rentabilizar o seu investimento, correto, é, a grande maioria é nesse cenário, né, a grande maioria sim, com o objetivo de contemplar o consórcio, vender o consórcio para ganhar dinheiro, obter lucro, muito legal. e bom quando a gente está falando de consórcio para investimento, a gente está falando do consórcio imobiliário. É isso? Consórcio imobiliário. Porque o consórcio de veículo, né, a gente tem também, consórcio de veículo, muito bom. Só que ele é muito. Ele é mais utilizado ou ele é propício para consumo, né? Comprar o bem, economizar na compra, fazer um bom negócio. Uma programação para a compra do primeiro veículo, para a troca, né? Muita gente não se programa. Né? Uh, quer trocar de veículo, mas não programou a troca do veículo. Né? Okay. Então, dificilmente, esse cliente tem o dinheiro para pagar a vista, ou em vez de fazer o financiamento, o que, que ele faz? Ele faz o consórcio para a compra do veículo. Então, eles programa, muito mais barato, prazo menor, maior, perdão, prazo maior, fazendo com que a parcela fique menor. Então, muitos clientes contemplaram e já estão encaminhando, inclusive, desse mês já, de agosto, de julho. Uh, aprovação de cadastro para a troca de veículos. Legal. Mas então hoje vamos falar sobre o nosso produto principal, né, ou aquilo que realmente a gente gosta de vender, gosta de fazer os nossos investidores ter retorno, que é o retorno financeiro, que é os consórcios imobiliários. Vamos é, deixar claro, né, ou vamos explicar as estratégias, né, porque quando a gente está falando dessa. Investimento em consórcio imobiliário, nós não estamos falando de uma única estratégia. A gente hum. trabalha três estratégias, né? Estratégia de curto prazo, estratégia de médio prazo, estratégia de longo prazo. Vamos começar pelo curto prazo. Vamos explicar para o pessoal como que funciona esse investimento é, mais rápido, né? de um retorno mais rápido, e como que funciona esse que a gente chama de curto prazo. Vamos lá, como funciona? Então, qual é, que é a ideia aqui? O cliente adquirir uma ou até mais cotas, uh, contemplar ela e vender. A rentabilidade que, inclusive, nós temos um programa de investimento que é esse mesmo, né? Investiu, contemplou, lucrou. A ideia é uh, contemplar a carta de crédito, comprar do cliente, né? Fazendo com que ele recupere o investimento dele e obtendo um lucro sobre a carta de crédito dele. Muito legal, né? E temos bons resultados. Muitos clientes já uh, contemplando e já tendo a rentabilidade. Fazendo novos investimentos, novas indicações, então uh, a ideia é adquirir essa cota contemplada do cliente para revender para o cliente final, para fazer a aquisição do seu imóvel, sem pagar os juros altos que tem, como por exemplo, no financiamento imobiliário. Né? Maravilha. E quando a gente está falando dessa estratégia, né, que é a estratégia de curto prazo, é, e claro que isso não que em outros créditos também não vai poder ser aplicada essa estratégia, mas a gente está falando de é, uma, um objetivo, né, que é gerar contemplações, gerar retorno financeiro para o cliente. Então a gente está falando de créditos menores, né? não estamos falando de créditos muito, muito elevados, correto? Qual que é a linha, assim, o, o aproximado, né, que a gente trabalha de, de créditos para essa estratégia? O que, que é o legal? Uh, tem muitos clientes que falam assim, ah, eu consigo, tenho interesse em pagar dois mil reais, três mil reais de parcela de investimento. Então, não, não, o objetivo não é fazer uma carta de crédito, porque com esse mesmo valor ele consegue distribuir mais, fazer mais de uma carta de crédito, aumentando as possibilidades de venda, né, de contemplação e automaticamente da venda. A média que a gente tem, uh, tem vendido, entre 80 mil e 150 mil reais, 200 mil reais é um crédito bacana. O investimento não é muito alto. Né? Então, vender e contemplar, uh, em vez de fazer uma carta única. De um milhão de reais. De diversas cartas aumentando assim as possibilidades de contemplação, né? Justamente porque dessa forma vai acontecendo mais contemplações. Claro que o retorno financeiro é a mesma coisa, né? Então, em questão de ganho financeiro, é você contemplar, vamos lá, 10 cartas de 100 mil e uma de um milhão uhum. é a mesma coisa. A única é. coisa é que quando você faz 10 cotas, né? Você tem retornos, né? Mais quantidade de retornos, né? Então você vai pegando isso fracionado, mas isso é bom, né? Porque isso vai rentabilizando o investimento né, do investidor o investidor ele não vai tendo que aportar até o momento da contemplação ele vai é, aconteceu a gente até fala né aconteceu a primeira contemplação pronto né já rentabilizou aquele investimento por vários meses né então tudo que for acontecendo de contemplações a partir daí é ganho financeiro é essa a lógica né? exatamente é isso aí mesmo show bom e acho que um ponto também bem importante quando a gente fala do programa investiu contemplou lucrou é, e é uma dúvida, que pelo menos nos meus atendimentos, muita gente é, vem com essa mesma dúvida. Acredito que com você também é a mesma coisa. O pessoal sempre pergunta: poxa, mas e para quem que eu vou vender? Né? como né Vocês vão me ajudar a vender essa carta? Né? Vão ajudar a comercialização? E eu acho que aqui é, a grande, é, é o grande diferencial né, do nosso programa: é que o cliente ele não precisa achar ninguém para comprar essa carta. A própria Isocred faz a aquisição dessa carta e, obviamente. Depois vai fazer a revenda dessa carta para outro cliente, né? Mas acho que o ponto principal aqui, né, Ariel, é que o cliente ele não precisa esperar a gente comercializar essa carta, porque essa carta a gente sabe que muitas vezes vai demorar um mês, dois meses, três meses para ser comercializado. Nesse momento, o cliente já está com a sua rentabilidade, já está livre para fazer um novo investimento. É isso mesmo? Acontece muito essa dúvida com você também? É, Desde o momento da venda, o, o, o cliente ele já fica com dúvida como é que faz para ofertar lance. Ok. É né? claro, não é nem o trabalho dele. Então. A gente, desde a oferta de lance e principalmente, contemplou a carta, o cliente fala assim, e agora? O que, que eu faço? Para quem que eu vou vender? Não, nós compramos, a gente adquire a carta contemplada, porque nós já temos uma demanda, nós já temos clientes esperando essa carta contemplada, ou até mesmo as nossas lojas, né? os parceiros de negócio estão querendo essa carta contemplada. Então o cliente não precisa fazer nada. A única coisa que ele tem que fazer é pagar o um investimento mensal. Né? O restante a ISOCRED faz. Muito legal você ter citado esses pontos, né, Ariel? E aí abre é, para a gente até estar tá falando um pouquinho do mercado, né? Porque é, eu percebo que muitas, quando a gente vai conversar com clientes, principalmente aqueles clientes que já fizeram consórcio, eles têm uma certa é, ilusão, vamos dizer, que. Consórcio é tudo igual, né? Então, sempre, ah, não, porque eu já conheço o consórcio, eu sei como é que funciona, e aí você vai conversar com ele, ele fala, poxa, é porque eu fiz consórcio lá no meu banco. E a gente sabe que tem uma diferença muito grande, né? Quando você faz o consórcio com um especialista que vai acompanhar a sua cota, que vai ofertar os seus lances, que vai ver todas as possibilidades, né? Desde o momento né, da escolha da cota. É, durante o período de pagamento e o pós né pós contemplação então ou seja começo meio e fim já o banco é, e não falando mal obviamente claro. né porque o produto do banco é muito bom, mas eu tô falando da questão do atendimento da assessoria da personalização né que a gente consegue dar para o nosso cliente que a gente sabe que o banco não consegue que é justamente assim, ver as oportunidades, ver ofertas de lance. Muitas vezes o cliente tem que buscar o banco uhum. para ofertar o seu lance. Aqui a gente não faz isso, né? A gente já deixa isso combinado já lá na no momento da apresentação já vai fazendo as ofertas de lance todo mês. Enfim, tem essa diferença. Já aconteceu com você de, uma, de algum cliente chegar é, e te passar essa visão, né, de do, da experiência que ele teve com o consórcio junto a uma instituição financeira, um banco, por exemplo? Tive, hoje inclusive, não vou citar nomes, o cliente veio até a loja, uh, ele tinha me mandado uma mensagem falando que um determinado banco lá ele tinha contemplado um consórcio, inclusive ele me, me mostrou a mensagem que a gerente do banco tinha mostrado, pra, uh, havia mandado para ele. E aí eu falei, e aí? Pagou aquele lance lá que tu falou assim, barra, não paguei, porque tinha que tirar dinheiro do bolso, né? O que é um diferencial que nós temos também, coisa Legal. que... Não, não não dominamos os consórcios dos bancos né mas a gente sabe do nosso sabe de todos os atrativos que ele tem né? então a gente consegue contemplar clientes sem necessidade de tirar dinheiro do bolso né isso é tudo estratégia estratégia de cota que nem você falou o grupo se ele é bom se ele é ruim é... eu acho que estudar o teu cliente estudar onde tu vai colocar ele num grupo de consórcio valor de cota valor de investimento mensal é é, é, é o nosso trabalho, né? O trabalho e, do corretor. E, e eu acho que a gente ainda tem um, um outro diferencial perto aos bancos, né, Ariel? Porque a gente também trabalha nesse universo de cartas contempladas, né? Nesse mercado, porque é um outro mercado, né? O mercado de consórcio mercado de consórcio contemplado. Então é um outro mercado. Como nós atuamos nesse mercado contemplado também? É, diferente do banco né se caso o nosso cliente ele tem a contemplação a gente consegue auxiliá-lo né mesmo que vamos lá que é um cliente que não está participando do programa enfim a gente independente a gente consegue comercializar essa carta dele porque a gente está envolvido no mercado de carta contemplada né já o banco muitas vezes o próprio gerente por exemplo ele pega um caso de um cliente que teve uma contemplação às vezes uma contemplação muito boa que dava para o cliente realmente ganhar dinheiro rentabilizar em cima desse consórcio contemplado, ele não quer utilizar e o que, que o gerente fala? Fala, ó, oh, agora você acha alguém para vender essa carta? Então não conhece os trâmites exatamente, não tem essa carteira que a gente tem, como você bem citou, essa carteira né, de pessoas procurando o crédito contemplado. Né? Então acho que esse é um grande diferencial que a gente tem, né? Sem dúvida alguma, é um baita diferencial. Maravilha. Então falamos dessa estratégia de curto prazo, vamos resumir, né? A estratégia de curto prazo é investir, contemplar, lucrar. E principalmente, né? Investir uma parcela que fica confortável para pagar mensalmente, né? Para que a pessoa não se aperte, né? Que ela consiga manter a, a adimplência do consórcio para que a contemplação aconteça o mais breve possível. Esse, esse é o interesse de todas as partes, correto? Isso é fato. Beleza. Bom, um, só um outro ponto, falando dessa questão da adimplência, que eu acho que antes da gente seguir para a nossa estratégia de médio prazo e de longo prazo. É, quando a gente está falando de consórcio a gente está falando da adimplência né, das parcelas pagamento em dia para aumentar as chances de contemplação só que a nossa administradora tem um grande diferencial acredito que seja uma das poucas administradoras ou única administradora que tem esse, esse diferencial nos grupos principalmente nos grupos de imóveis né que é a questão do lance fixo fidelidade antes de nós seguir explica para gente quais são as formas de contemplação e por que que esse lance fixo fidelidade é um grande diferencial da nossa administradora. Então, as formas de contemplar o consórcio, sorteio, o que é sensacional, afinal sendo sorteado o cliente tem 100% do crédito, automaticamente também vai ganhar mais dinheiro, né, no momento da venda. Existe já desde o primeiro mês, além do sorteio, um primeiro lance que também é muito bom, porque não <laughs> precisa pagar nem nenhum real do seu bolso, né? O cliente usa Recurso da própria carta para quitar o lance. Existe o lance livre. Esse lance é ideal para quem quer contemplar e utilizar o crédito, seja para compra, para aquisição, para deixar rendendo também, afinal, tem essa possibilidade. Mas nós temos um grande diferencial que é: o cliente pagou seis parcelas consecutivas. Tá? Todas em dia, vencimento sempre no dia 10. Pagou a sexta parcela em dia, ele vai participar de mais um lance, aonde não é todos os participantes do grupo que estão aptos. Porque cliente que atrasou uma parcela, tá? No outro mês pagou a parcela, tá em dia, está participando do sorteio, está participando do, daquele primeiro lance fixo, mas não está participando desse lance que se chama lance fidelidade. Só participa do lance cliente que está com seis parcelas consecutivas em dia. E a gente estudando isso sabe que nos grupos existe clientes que são inadimplentes que não pagaram a parcela mensal Automaticamente não é todo mês que esse cliente está participando do Fidelidade, aumentando assim as possibilidades do cliente que pague em dia o seu consórcio. Na verdade, é um, é um afunilamento natural que acontece, né? Então, vamos lá, começa lá todas as cotas de consórcio, aí tem aqueles que não pagarem dia, aqueles contemplados já não estão mais participando e... com esse investidor. Correto? Exatamente. Aí tem aquele cliente que não pagou a daquele mês, não está participando também. E aí vem todo aquele pessoal que está com uma parcela, com duas parcelas, com três parcelas, com quatro. Que parcelas. acabou de adquirir o consórcio. Exatamente. Não tá participando ainda desse lance. Então... Ou, ou seja, fica extremamente restrito esse lance, né? Por isso que a gente fala, né? É, hum. Quando a gente está falando de consórcio, tem muita gente que fala assim, ah, é sorte. Né? questão de sorteio realmente é sorte né Nesse, nisso a gente não pode uhum, discordar é uhum, sorte uhum. agora quando a gente está falando de, uma, de um planejamento e estratégia contando com essas modalidades de lance Aí já não passa a ser sorte. Aí realmente é uma estratégia de contemplação. Que, claro, a gente não consegue desenvolver isso sozinho, a gente depende do investidor, o investidor tem que manter o seu investimento em dia, mas a gente vê pelas nossas, estra... pelas nossas estatísticas de contemplação. Né? Dentro aí dos dois anos, a gente tem grande, um grande número de contemplados justamente nesse lance de fidelidade fidelidade. Né? Vamos pensar assim: 24 meses, né, Ariel, a gente tem. Se o cliente pagou todas as parcelas em dia, ele tem seis meses pagos. É, é, até os seis meses, ele, ele vai concorrer no sorteio, no lance fixo, correto? A partir daí, ele concorre ao lance fixo e o lance fixo fidelidade. Não é trocar um pelo outro, é nos dois, né? Então, ou seja, ele tem aí mais, é, são 14 meses, né? Mais 14 meses de fixo fidelidade. Ou seja, a partir da sexta é sorteio, fixo e fixo fidelidade. Automaticamente é muita chance de contemplação, né? Por isso que muitos clientes me falam assim: como que eu faço para contemplar? E eu sempre falo: paga em dia, né? Paga em dia que, a gente, que o resto a gente, a gente trabalha aqui para fazer essa contemplação, correto? Inclusive, quando a gente explica para o cliente desse lance, ele fala assim: tá, então já posso pagar seis parcelas, antecipar seis <risos> parcelas, <risos> seria bacana, mas não é assim que funciona, porque é, é, o grupo ele começa a contemplar a partir do sexto mês. Então não adianta o cliente pagar seis parcelas achando que já vai participar desse lance, porque é na sexta parcela em dia e mesmo que já seja um grupo em andamento né não, não adianta entrar pagar seis parcelas achar que vai justamente porque daí seria uma forma de burlar, burlar a regra né e a ideia é realmente o pagamento em dia de todas as parcelas até e outra coisa que é importante né Ariel tem muita gente quando a gente apresenta esse lance fixo fidelidade o pessoal fala assim poxa mas daí beleza a cada seis meses eu posso ofertar ele não né é justamente diferente é seis parcelas ou mais em dia uhum. vai ofertando o lance fixo fidelidade e enquanto essa pessoa não atrasar né esse investidor não atrasar a parcela ele vai estar tá ofertando fixo fidelidade por isso que ele tem uma grande diferença né então porque todo mês ele tá ofertando um lance a mais do que a maioria do grupo e esse lance, ponto principal, não tira dinheiro do bolso também, né? Então acontece a contemplação, você tem mais chance de contemplar e você não tira dinheiro do bolso, né? Fantástico, né? Exatamente isso. Bom, seguindo aqui, a gente vai falar para no nossa segunda estratégia. Estratégia essa estratégia, inclusive, é uma das que eu mais gosto, né, No sistema de consórcio, é uma das que eu que, eu, assim, que eu acho fenomenal que é a estratégia de médio prazo, né? O que a gente chama de autoquitação imobiliária. Explica para gente um pouquinho referente a essa estratégia, aonde o cliente também é possível ganhar dinheiro, claro. contemplando e vendendo. Mas qual é que é o objetivo aqui nessa situação? O cliente contemplar a carta, seja via sorteio, seja via as, uh, lances fixos, aonde não paga nada do bolso, até mesmo lance livre, adquirir o imóvel, ok? Né? Comprar o imóvel, colocar ele para locação, o valor do aluguel, paga a parcela, né? momento que terminar, porque um momento vai terminar o prazo do consórcio. O cliente está com o um imóvel, está com o um investimento já na mão para poder fazer novos investimentos. Tem o um imóvel. Esse é o principal objetivo, querendo ou não, do consórcio imobiliário é a aquisição de bens. Uhum. Né? Então o cliente consegue adquirir bens, ter rentabilidade, conseguir pagar parcela através do consórcio imobiliário. Legal. E eu, eu acredito que nessa estratégia, né, Ariel? Acredito não. Isso é uma coisa que a gente é, a gente meio que buscou dentro. Do, do, do best seller né do pai rico pai pobre que é uma que aonde é o robert ele fala muito né da questão de é, autoquitação imobiliária mas usando como referência o financiamento americano né então ele usa muito essa questão da alavancagem do poder financeiro dele através de hipoteca e financiamento no sistema americano a gente sabe que no brasil não fecharia essa conta né por mais que alguém tem gente que vende essa ideia de financiamento imobiliário para fazer essa alavancagem, isso não vai fechar a conta, ou vai demorar muito tempo até que esse imóvel realmente seja daquele investidor e que realmente gere a renda passiva total em cima dele, né? Então, quando a gente é, analisa essa estratégia do Robert e a gente pensando assim, poxa, se o Robert fosse brasileiro, eu, o que, que ele estaria fazendo? Ele estaria investindo em consórcio. Uhum. Porque a, a mesma lógica que ele aplica lá, né, em, a, através de financiamento e hipoteca, aqui a gente consegue fazer isso através de consórcio. Né? Então, é, eu acho que essa autoquitação é fantástica, ela funciona em qualquer lugar do, do mundo. A única coisa que, dependendo da situação financeira, de taxa de juros do país. A estratégia vai ter que ser pensada, né? E a gente tem esse produto que é o consórcio, que é um produto brasileiro, né? um produto que não existe. Não é que não existe, mas ele foi criado no Brasil, surgiu no Brasil. Alguns países exportaram essa metodologia, mas enfim, é, é uma metodologia que vai funcionar em países que têm uma taxa de juros mais elevada, né? Então, isso é fantástico, né? Concordo comigo nessa parte? E... Concordo, com certeza. E outra, uh, diferente de um financiamento com o consórcio tu consegue comprar o teu imóvel 100% com o valor que você adquiriu. A única coisa que você precisa é a sua parcela mensal. É legal. Né? Então, isso também é, um ponto... é por isso que a gente fala da questão da alavancagem do patrimônio, né? Que muitas vezes, quando é, você sabe que a gente acompanha muito né, esses canal de investimento, né? E a maioria do, do pessoal, não falando mal, mas a maioria sempre está tentando vender algum curso, alguma coisa, uhum. né? Ali para operar em bolsa e tudo mais. E aí eles descartam né, o produto consórcio como investimento. E por quê, né? Primeiro que não tem como vender um curso, né, referente a consórcio, né? Porque toda essa parte da assessoria ao cliente, o próprio corretor Vai estar uhum. tá fazendo, então não existe essa parte, mas é o ponto principal é que eles não levam em consideração a questão da alavancagem que esse cliente tem, né? Então, por exemplo, né? A gente já teve clientes ali contemplados com 20 mil reais que contemplaram carta de 450, 500 mil reais, né? Então, e olha o tamanho da alavancagem do poder financeiro que esse cliente teve. Né? A gente teve uma cliente, inclusive, que acho que pagou um ano e contemplou uma carta de 450 mil lá atrás, né? acho que 2000 e, e bolinha aí, é. mas enfim, é, ela pagou é, poucas parcelas e teve a contemplação, teve uma alavancagem do capital dela de uma forma que nenhum outro investimento né, geraria para ela. E bom, a partir daí a gente está falando o seguinte: vamos lá, começo o meu investimento, vou pagando minhas parcelas, aí contemplo o meu consórcio automaticamente tem um crédito bem elevado essa é a alavancagem de patrimônio ou a alavancagem do poder financeiro que a gente fala a alavancagem de patrimônio ela vem justamente nessa parte que é aonde esse investidor ele realmente compra o imóvel coloca esse imóvel para gerar receita e para pagar a parcela daquele investimento correto então ou seja a gente está falando o seguinte se o investidor ele for contemplado em 24 meses, por exemplo, ele investiu, ou seja, ele aportou 24 parcelas, e a partir daí, quem vai pagar esse imóvel vai ser o inquilino, ou seja, são, o, são terceiros pagando pelo imóvel do investidor. Acho que essa é, é a grande sacada dessa estratégia de médio prazo, correto? Correto. E olha só, fazendo isso, então vamos lá: eu fiz um consórcio, estou pagando a parcela, que inclusive é meia parcela só, detalhe que a gente não comentou: meia parcela até a contemplação. Contemplei, comprei meu imóvel, o inquilino vai pagar a parcela. Ou seja, aquela parcela que eu pagava, ela tá disponível para mim fazer um novo investimento. Exato. Programar legal. uma nova compra, que daqui a pouco eu contemplo mais uma, faço novamente isso, faço mais uma aquisição, outra pessoa vai pagar a parcela. Né? Então, estou sempre liberando a minha parcela para fazer um novo investimento, porque quem está pagando aquele meu imóvel é inquilino, né? Ou seja, se tiver uma visão de realmente, assim, de médio e longo prazo, em questão de 10, 15 anos, é, esse investidor ele consegue fazer um, um, um verdadeiro, uma renda passiva para toda a aposentadoria dele, consegue criar um grande patrimônio através daquele mesmo investimento que ele vai fazendo, investiu, contempla, coloca um inquilino pagando as suas parcelas e assim por diante, né? E chegando lá no final, que interessante, né? Ele tem todos aqueles imóveis quitados, uhum. né? Então gerou um patrimônio uhum. gigantesco na parte financeira dele e todos esses imóveis ainda gerando a renda passiva para ele, né? Ou seja, é o sonho de todo mundo, né? Dormir e não precisar fazer mais nada e tá ganha... caindo, caindo dinheiro, dinheiro no... na conta, exatamente, porque não tem mais a parcela para legal. Bom, é, para essa estratégia, a gente daí já não aconselha, né, ou não é recomendado os créditos menores, né? Então a gente já tá falando de um crédito um pouco mais elevado. A gente fala do acima dos 150, né, ou até mais, né, para essa estratégia que mais, um pouco né? mais, né? Ou todos os imóveis têm valorizado bastante. Uh, fazer compra e construção com crédito de 100 mil, 150 já não já é mais não... tão viável, né? Legal, então né? a gente já tá trabalhando com cartas aí, um poder maior. Acima de 300, né? Geralmente, né? É, tanto que a gente tem grupos aí com um milhão um de milhão, crédito, né? né? É, esse, e é essa questão do um milhão, ela é legal porque a gente tem, inclusive, né? A gente, isso é uma coisa de apresentar mais no, no particular, né? Mas a gente tem algumas estratégias que a pessoa consegue comprar terreno, consegue construir mais de de um imóvel é, não é lógico que com a valorização desse imóvel consegue liberar muitas vezes o imóvel e não deixar ele todo alienado você pode vender um dos imóveis caso seja interessante fazer rentabilidade e um outro imóvel você pode alugar e deixar ele rendendo então assim é uma estratégia mais Complexa, vamos dizer assim, mas ela é totalmente viável, principalmente pensando no grupo do milhão, né? Que são créditos mais, a, mais, mais altos, uma taxa de administração muito é, favorável, né? 011 ao mês. 011 ao mês, isso é absurdo, né? Uma taxa administrativa como essa. E principalmente prazo longo, ou seja, parcela baixa. Né? Uhum. Então, ou seja, se você precisa gerar um aluguel né, para pagar a sua parcela, você sabe que. É, lá na, na, nas minhas redes sociais, eu postei um re, recentemente, né, Um vídeo do Pablo Marçal falando sobre essa questão que ele utiliza o consórcio né, para fazer a tal da dívida de alavancagem. Né? Uhum. Então ele pega o imóvel dele, ele aliena, é, pega o dinheiro, uhum. compra outro imóvel, esse imóvel vai gerar parcela para pagar. Ou seja, é justamente isso que a gente está falando da questão é, de como você ter um, um, os terceiros pagando o seu imóvel, né? Mas aí muita gente, né? Muita gente veio lá nos comentários e falou assim: ah, impossível! O, a, o aluguel pagar parcela e tudo mais. Claro, porque o consórcio tradicional, né, são é, consórcios, ou que geralmente o pessoal conhece, consórcios de prazo curto. né? E para essa estratégia especificamente, aí ela não é aconselhado o prazo curto, é o prazo longo mesmo, né? Porque daí, dessa forma, a parcela fica em mais conta. né? Impossível, com certeza. Então, é, eu, eu acho que assim, é, quando a gente está falando. Dessa estratégia aí, a gente já tá falando de uma compra, né? Uma compra de um imóvel pode ser apartamento. Hoje, hoje em dia, tem a questão, né? Ariel, acho que muito legal do próprio Airbnb, né? O pessoal está conseguindo ter uma rentabilidade no Airbnb é, com um aluguéis, né? Bem superior àquilo que ele consegue com um imóvel tradicional e principalmente. Com empresas hoje que são profissionais nisso administrando o imóvel para você. Né? Só para você ter uma ideia, hoje um, um, um imóvel tradicional ele pode gerar aí em torno de 0,7, mais ou menos, do valor de aluguel sobre o valor do imóvel. Né? E quando a gente está falando de Airbnb, a gente tem casos aí de pagar 1,6, 1,7% de rentabilidade sobre esse imóvel. Então isso é absurdo, né? Um ponto também, né, Ariel, que a gente fala muito. É a questão do poder de compra, né? Quando a gente tem o consórcio, a gente tem um poder de compra, né? Então, quando. Vamos lá que um investidor nosso, ele foi lá, contemplou um crédito de 800 mil reais. Né? Na teoria, ele teria é, conseguiria comprar dois imóveis de 400 mil, por exemplo, né? Só que a gente sabe que com esse poder de compra, ele não vai comprar de 400 mil. Ele vai conseguir um. Claro, isso depende da negociação, obviamente, mas ele consegue comprar um imóvel muito. Superior aos 400 mil, por quê? Porque ele tem um poder de barganha, né? Tem esse dinheiro à vista. Então, automaticamente, esse 0,7% que a gente está falando de rentabilidade sobre o imóvel, ele pode se tornar muito mais, porque não é sobre os 400, né? Então ele vai ter um imóvel bem superior e aí 0,7... Um valor de mercado maior, né? Exato. Pagando por um e... preço melhor. Exatamente. Bom, falamos então da questão de autoquitação imobiliária, né? Essa a alavancagem do patrimônio, alavancagem do, do capital financeiro ou do poder de compra, e aí a gente vem para a terceira estratégia, que é a estratégia a longo prazo, correto? Essa estratégia, acho que você é uma pessoa que pode nos é, explicar muito bem essa estratégia, porque você tem essa, é, é, essa programação, né esse, esse, é, você tem um, um planejamento financeiro em cima dessa questão de aposentadoria, né explica para gente como é que funciona. Tem, qual é que é a ideia? Uh, contemplando a carta de crédito, além então de vender a ideia lá do curto prazo além de adquirir bens a ideia do médio prazo deixar o crédito rendendo contemplar a carta deixar rendendo porque o rendimento dela não é sobre a minha parcela que eu estava investindo é sobre o crédito a atualização ela é diária né o rendimento é diário pela selic né 0,92% do CDI, e a Selic está lá em cima, né? 13,75%. Qual é, que é a ideia? Não utilizar o crédito. Deixar ele lá. Claro, mensalmente honrar a parcela. Eu não tenho prazo para utilizar. Alguns consórcios, alguns, alguns bancos, tu é obrigado a utilizar em até seis meses, caso contrário, tu é descontemplado. Conosco, não. O cliente pode deixar o crédito rendendo, Terminou o grupo, você não vendeu a carta, não fez aquisição de bens, você retira o crédito atualizado, que vai ser uma bola de neve, e com esse dinheiro, provavelmente, você vai uh, curtir uma aposentadoria boa, né? Muito legal. Então, é, nessa estratégia, a única coisa que a pessoa vai ter que se preocupar vai ser com o investimento mensal, que a partir da contemplação ele vai ter a parcela cheia. Né? Mas ele já está ciente disso. Ele já está né? ciente disso com e certeza. ele vai ter que honrar essa parcela cheia. Em contrapartida, principalmente isso que você citou, né, da questão do CDI hoje com a Selic no, no valor que está. É, a gente tem visto clientes nossos que a rentabilidade, por exemplo, a gente teve um cliente contemplado no grupo do milhão, né 700 e... que sobrou 700, ele utilizou 30% para oferta de lance, sobrou 700 e poucos mil reais, e a parcela que ele ficou, o valor parado, dava quase 3 mil reais por mês a mais do que a, a mais parcela. mais do que a parcela, exatamente. Ou seja... E aí isso é importante, né, esses 3 mil ele não pega, uhum. né, isso que rende ele não uhum. pega, vai somando-se no crédito e automaticamente lá na frente ele vai retirar tudo isso. Mas a gente até fez simulação para ele, né, Ariel, é, é, ele conseguiria ter, acho que passava dos 4 milhões, agora eu não lembro bem, mas passava dos 4, 4 milhões de valor acumulado, uhum, uhum. né... Usando, claro, tudo estatísticas de hoje, né? Ele pegaria esses 40 milhões, esses 4 milhões, desculpa, é, aplicaria e teria 40 e poucos mil reais aí de rentabilidade mês, ou seja, uma baita, uma baita aposentadoria. É né? uma oportunidade de se aposentar. Pouca gente uh, se programa, né? Uhum. A gente Pouca. tenta, a gente passa para o cliente, o cliente vem com a ideia de adquirir um bem. Uh, só que a gente proporciona isso, adquirir bens, adquirir uh, o lucro, né, contemplando e vendendo, mas poxa, uh, no momento da tua contemplação tu vai sentar aqui, vamos colocar numa planilha quanto que tu vai ter de rendimento lá no fundo? Não, mas eu quero vender, então vamos comprar a carta, né? Temos o objetivo também da compra da carta mas deixar o dinheiro lá rendendo pouca gente se programa para isso, né? A gente... Gente, na verdade, a pessoa se programa em pagar o INSS, mas não se programa em ter uma é. realmente uma rentabilidade muito boa, assim, um reforço de aposentadoria que realmente vai deixar ele confortável, né? Perfeitamente. Bom, é, tudo isso, né, Ariel? Como você mesmo citou, é, a gente sempre apresenta, né, para os nossos investidores no momento da contemplação, né? E a gente sabe que dependendo do momento, né, ou dependendo da necessidade objetivo, sonho daquele investidor ele pode tomar a sua decisão. Existe o curto prazo, que independente do valor, né? Mesmo que aconteça, uma contemplação, por exemplo, né, de um milhão de reais, uhum. que foi o que aconteceu uhum. com o nosso cliente. Ele optou, mesmo assim, é, a gente mostrou as, todos os cenários para ele, optou em fazer liquidez, né? Estratégia de liquidez, investiu, contemplou, lucrou. Já abriu um novo investimento com a gente também, show de bola. Foi um negócio maravilhoso. Ele teve mais de 100 mil reais de lucro líquido, né? Então, em menos de 12 meses, né? Acho que ele tinha pago 12 meses, 13. 13 meses, isso. né? Então, assim, o lucro líquido, isso é absurdo. Então, foi muito bom negócio, uhum. mas a gente sempre apresenta, né? Todos os cenários, porque em algum momento pode ser que a estratégia de curto prazo, liquidez, seja interessante. Uhum. Em algum outro momento, pode ser que a autoquitação, aumento de patrimônio, né? Então, essa, essa parte de você criar um capital mesmo, né? Lá no futuro, gerar uma renda passiva para você pode ser super interessante. E, em alguns momentos, a estratégia de utilizar o consórcio como a sua própria própria previdência privada né é, eu acho que esse também é, em alguns momentos é o é, seria o melhor negócio né para essa pessoa que consegue obviamente pagar a parcela ali né sem problema nenhum né é e a gente muda de sonhos muda de objetivos muitos clientes que adquiriram o consórcio para adquirir bens comprar bens mudaram de ideia e acabaram vendendo uhum. que tem a possibilidade porque o cliente ele tá adquirindo um crédito Uhum. Uh, sabemos de bancos, inclusive a gente trabalhou com um deles, onde para o cliente adquirir uma cota de, de consórcio, ele tinha que enviar um bocado de documentos, comprovação de renda, aí essa, esse banco ele determinava que valor de crédito que o cliente ia adquirir, okay. ou seja, já era pré-determinado o valor do crédito e o que, que ele ia fazer. Uhum. Conosco não, ele tá adquirindo crédito, não precisa de documentação nenhuma, muito básico a, a Uh, para adquirir cota de consórcio e no momento da contemplação o cliente tem prazo para definir o que, que ele vai fazer se ele vai vender se ele vai utilizar se vai deixar rendendo então também é um atrativo que a gente tem diferente dos demais bancos e, e é um produto muito flexível né Ariel é uma flexibilidade que você não encontra em outras linhas de investimento você não encontra né? então acho que esse é um ponto bem interessante bom Ariel papo foi muito bom acredito que a gente conseguiu esclarecer bastante coisas né referente ao investimento imobiliário. Então eu te agradeço, né, por esse tempo aí que a gente é, conseguiu tirar. É para todo mundo que está nos ouvindo, né, que está nos escutando, né, muito obrigado. É, se quiserem né, tirar mais dúvidas, conhecer, eu vou deixar o meu contato e o contato do Ariel aqui na descrição desse vídeo e venham conhecer, venham entender um pouco mais, venham fazer simulações, né, Ariel? Tem muita gente que se surpreende quando a gente passa a simulação, né? Exatamente. Tem As muito... possibilidades são gigantescas. E tem muita gente que fala assim, poxa, eu não imaginava que era tão é, em conta, né, poder investir em imóveis, né? Porque a pessoa quando a gente fala de investimento em imóveis, muito muitas vezes a pessoa imagina Poxa vou ter que descapitalizar né vou ter que ver ter um dinheiro guardado né e aqui a gente começa somente com a primeira parcela ou seja é... e partimos com parcelas de 273 reais por mês exatamente Então acho que tá tá bem bem próximo né ou tá no, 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 no cenário plausível aí de muita gente muita gente pode se tornar investidor com a gente correto com certeza Pessoal, muito obrigado. Não deixe de se inscrever no canal, deixe curtir, manda sua mensagem, comenta aqui para a gente. Isso é super importante para a gente. Valeu, forte abraço.